Se você já tem algum tempo no mercado, mas ainda não conseguiu atingir a consistência nos seus resultados, é provável que precise fazer alguns pequenos ajustes no seu operacional e especialmente no seu mindset. Por isso, eu vou abordar dois pontos que podem fazer toda a diferença nos seus resultados. Primeiro, autoconhecimento. Já se passou pela sua cabeça que talvez você esteja jogando um jogo completamente inadequado para você? O ativo que você opera, as técnicas que você utiliza e até mesmo a sua modalidade de operação, day trade, scalping, swing, são intensamente influenciadas pelos seus aspectos comportamentais pessoais. Por isso, talvez você precise dar um passo para trás e reconstruir a sua identidade operacional a partir de um intenso trabalho de autoconhecimento. Como estamos buscando um resultado prático, no texto deste vídeo, você vai encontrar um link para traçar o seu mapeamento comportamental e entender um pouco mais sobre como a sua própria cabeça funciona. Outro ponto está na dinâmica em relação ao mercado, a sua dinâmica. Você precisa entender que você não só pode, como deve analisar as oportunidades sobre diferentes óticas. Ou seja, quanto maior o seu repertório de técnicas, melhor será a sua capacidade de elaborar estratégias vencedoras. Entenda que nenhum trader tem vida longa com uma técnica só. Quando uma mesma oportunidade pode ser identificada através de diversos pontos de vista, chamamos isto de cluster. Então, a partir de agora, toda vez que você enxergar uma determinada oportunidade no mercado, reflita: essa mesma oportunidade pode ser identificada através de outra técnica ou outros setups? Se a oportunidade realmente for boa, é provável que ela seja identificada através de mais de um ou dois caminhos, pelo menos. Coloque esses dois pontos em prática e avalie como eles interferem na sua evolução como trader.